dos últimos 3 anos, esse eu tenho certeza que foi o melhor ano em participação das empresas. Eu gostei em relação aos outros anos, eu acho que está muito superior. O estande da Tortuga sempre é o mais procurado, não é? Porque em tecnologia ela já desde 80, ela supera as outras empresas tanto em quantidade de produtos vendidos, né, de participação de mercado. A parte técnica, ela hoje é a única empresa que possui minerais orgânicos quase que total, né, em todos os microelementos. Há 5 anos que nós somos parceiros da Tortuga. Parceiros por quê? Porque nós dividimos as responsabilidades e também repartimos os êxitos do nosso trabalho. Como? Nos utilizamos no confinamento, utilizamos produtos da Tortuga. Em termos de passagem, que é a recria e a engorda a pasto, nos utilizamos de 2 elementos muito importantes, 2 produtos, que é o foscromo e que é o fosbov engorda. E no confinamento, esse ano, tem sido uma revelação. Por quê? Porque temos nos utilizado do fosbov confinamento levedura, que praticamente sanou o problema da acidose. Hoje, os produtos de nutrição, as empresas de nutrição se proliferaram enormemente. Mas você conta no dedo aquelas que realmente levam esse mistério com seriedade e com competência. Eu quero dar os parabéns à equipe da Tortuga, porque vocês fazem isso com muita competência e com muito desprendimento. É, como de costume, todo ano eu venho aí, já tem uns 10 anos que a gente vem acompanhando. E a FEICORT a gente nota assim que cada ano que passa o pessoal está investindo mais, muita tecnologia, e a gente tem que estar acompanhando isso daí. E a gente tem parceiros aí, a gente lá na empresa, na Brux Agropecuária, temos lá o trabalho do gado PO, da cria, recria e engorda, e temos parceiros aí igual a Tortuga. Que a Tortuga, além de a gente usar o produto dela, os técnicos acompanham todo o nosso trabalho. Então a gente exige isso daí. Então a Tortuga dá as condições para a gente trabalhar, nós damos as condições para eles também. E o acompanhamento, cada dia que passa, assim, a gente estamos abatendo boi, diminuindo a idade do abate, desmamando os bezerros com mais peso. Então nós temos feito trabalhos no sentido de ajudar a Tortuga a buscar, a estudar o mercado, estudar o custo de produção do produtor, entender as dificuldades do produtor, entender a situação econômica do produtor, que é fundamental. Com outras áreas, outras universidades, eles têm pesquisa constante de desenvolvimento de produtos, que é fundamental. Então, é fundamental você desenvolver a parte econômica, a parte técnica, num conjunto que dê suporte para as decisões da empresa e decisões dos produtores. É fundamental você ter um processo, um desenvolvimento de suplementação que vai diminuir a dependência do fator mais escasso, que é o fator terra. Então, quando você tem uma melhor suplementação, você encurta a vida do animal, você consegue uma maior produtividade por área e, consequentemente, diminui a dependência por terra. Bom, a FEICORT esse ano tinha um desafio muito grande, que era a gente trabalhar um pouco mais a visibilidade da Tortuga no evento, fazer um barulho diferenciado, e a campanha, emendando o que você perguntou, a campanha veio ajudar para isso. A gente conseguiu trazer para o stand a realidade da campanha, que é uma campanha que veio para fazer isso, para colocar a Tortuga numa situação de relação com o consumidor de uma forma mais emocional, mais criativa, pegar o consumidor de surpresa, e isso deu certo aqui no evento. A FEICORT está excelente, tem um bom movimento, a campanha impactou. O drible da vaca aqui na quadrinha também está dando um resultado muito legal. E acho que a gente acabou acertando a mão, a equipe inteira colaborou, a agência deu certo, funcionou direito também. E toda a equipe está de parabéns, deu muito certo, muito bom. E foi aberta a oportunidade! O gado de corte que está gordinho, está bonito, toca de primeira para os carneiros que não param de crescer! A jogada é pelo alto e sobra para os sinos que vão para cima para decidir! O craque escapa da falta, tabela com ataque, quem chute quase marca! A torcida está botando a maior pressão. E de novo vem a vaca leiteira que Tortuga para lá, Tortuga para cá. E dá o drible da vaca. O drible da vaca é Tortuga. Os minerais orgânicos que você joga aqui e ali e ganha lá na frente.